extraordinário dia! Estamos de volta para mais um dia do Despertar com Cristo. Vamos para cima, bora fazer acontecer. Já chego por aqui, cheio da glória, cheio da graça, daquele que era, daquele que é, daquele que há de vir. Vamos, senhoras e senhores, quinto dia consecutivo do Despertar com Cristo. Já chego por aqui, bora, cheio de energia, até porque merecimento muda posicionamento. É isso mesmo, anota aí. Merecimento muda posicionamento. Até porque, queridão, lembre-se, você é responsável pela sua própria vida. Você está aqui com certeza para colocar ela nas mãos do Senhor. Só que lembre que o Senhor, ele te dá a opção de você fazer suas escolhas através de uma coisa chamada livre-arbítrio. Lembre-se, senhores, você não define seu destino, você decide seus hábitos, e seus hábitos definem seu destino. Vamos para cima, bora fazer acontecer e vai que dá. Paulo, você está fazendo essas lives pela manhã? Procurei, não achei. Tem hora que o Instagram não notifica como deveria. Vamos fazer o seguinte, bora ajudar o Instagram a fazer a notificação. Vamos, senhores, vamos pra cima? Bora? Vamos compartilhar essa live aqui pelo menos com umas 20 pessoas? 21 pessoas? Vamos? Pra quem tá chegando hoje, todos os dias agora, 6h57, estamos fazendo uma live chamada Despertar com Cristo. E aí todo dia tem um tema diferente na Bíblia. Você que veio aqui já consciente para Despertar com Cristo, está curtindo isso aqui? Escreva assim, ó, DCC, que é Despertar com Cristo, vai. DCC, escreva aí para mim, vai. Vamos, Daniela, vamos, Fabiana, Marcela, vamos, Elane Cunha. Vamos para cima, senhores. Escreva aí, vai. DCC. Eu vou mandar aqui já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pronto, mandei para 21 pessoas. Galera aí do DCC, Despertar com Cristo. Vamos, vamos, senhoras e senhores. Vamos. Ó. Enquanto você acorda aí, tem gente que ainda tá se levantando, deixa eu lembrar você de uma coisa. Romanos capítulo 10, versículo 17, que diz o seguinte: consequentemente, a fé vem pelo ouvir, por se ouvir a mensagem, e a mensagem é ouvida mediante a palavra de Cristo. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, 5, versículo 7, diz: porque vivemos por fé e não pelo que vemos. Efésios capítulo 2, versículos 8 e 9 diz: pois vocês são salvos pela graça, por meio da fé, e isso não vem de vocês, é dom de Deus, não por obras, para que ninguém se vanglorie. Escuta o que eu falei no versículo anterior. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 5, versículo 7. Porque vivemos, os cristãos, por fé e não pelo que vemos. Essa frase
esse versículo é muito forte. E nessa manhã, deixa eu te falar uma coisa. Como você tem vivido? Você tem vivido pelo que você vê no invisível ou pelo que você vê no visível? Porque quando Paulo fala, porque vivemos por fé e não pelo que vemos, olha isso, porque vivemos por fé e não pelo que vemos, ele está falando assim, ó, a gente vive pelo que está no invisível, não pelo que está no campo visível. Nessa manhã eu quero te chamar para acessar o metaverso divino. Um mundo que é muito mais real do que esse que a gente pega com as mãos. Como eu já disse algumas vezes, e eu quero reforçar, observe bem uma coisa. Esse lustre aqui, gente, ó, esse lustre aqui, que vocês estão vendo, olha lá, ó, tá vendo ali? Primeiro, ele foi criado do invisível. Alguma pessoa enxergou do invisível esse lustre. E aí, a partir dessa visão, o lustre está ali, feito. O meu carro de corrida é uma Mercedes C300. Essa Mercedes C300, que diga de passagem, é um carro de rua, né? Que foi levado para as pistas de Interlagos, para o campeonato. Ele também não existia. Alguém um dia viu no invisível aquele modelo e foi criado. Mesma coisa quando o Pininfarina criou no invisível a rainha das Ferraris, que é essa que fica aqui na porta da minha casa, a Ferrari 458 Itália, criada no invisível. O relógio que está aí no seu braço não foi criado nesse plano, foi criado no invisível. Rolex, criado como, gente? No invisível. Como assim, Paulo? Criado no invisível. Gente, a mesa, a cadeira onde você está sentado aí, a cama que você está sentado, tudo criado no invisível. O avião, criado no invisível. O helicóptero, criado no invisível. Como assim, Paulo? Essa casa aqui, ó, criada no invisível. Eu estou dando sustância para você acreditar nas coisas que teoricamente não são palpáveis, mas são as que criam as coisas palpáveis. Como assim, Paulo? Olha só isso. Presta atenção. Olha só, doutor Oswaldo Neto, doutora Roberta, observe uma coisa. As coisas visíveis, elas são criadas a partir de quem enxerga no invisível. É mesmo, Paulo? É. Uma raquete de tênis, uma bola de futebol, uma bola de tênis. É um tênis de futebol criado no invisível. Sacaram? O que você quer dizer com isso, Paulo? Você fatura hoje 10 mil reais. Aí você quer faturar 50 mil, 100 mil. Onde você cria isso? No invisível. É através da fé. Através da fé.
Você hoje mora numa cidade, sei lá, do interior. Você quer mudar para Faria Lima. Quer mudar para Alphaville. Quer mudar para Balneário Camboriú. Como é que você consegue isso? Acreditando no invisível. Acreditando no invisível. Sonhando. Criando uma visão do extraordinário. Como que eu comecei comprando imóveis pela metade do preço no leilão de imóveis? Invisível. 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 Tá na hora de você acreditar no invisível. É mesmo, Paulo? É por isso que a palavra hoje vai ser lá em Gênesis capítulo 37. Gênesis capítulo 37. Lá no 37, versículo 5. Gênesis 37, versículo 5. Quem vai comigo até o final aí, escreva DCC, que é Despertar com Cristo. Gênesis capítulo 37, versículo 5. Vai. Bora. Gênesis 37, versículo 5. Diz assim, ó. Bora, Daniela. Bora, Helder. Vamos. E José sonhou um sonho e o contou aos seus irmãos, e eles o odiaram ainda mais. E ele lhes disse: ouvi, rogo-vos, este sonho que eu sonhei. Aí você vai lá no versículo 9, ele está dizendo assim: e ele sonhou ainda outro sonho e o contaram a seus irmãos. Quero focar só nessa parte aqui. Olha o que está dito aqui, se liga. E José sonhou um sonho e o contou a seus irmãos, e eles o odiaram ainda mais. Presta atenção numa coisa. A mediocridade nunca vai despertar inveja de ninguém. Você quer ser medíocre? Pode ficar tranquilo. Ninguém vai encher teu saco. Desde quando vai ter uma pessoa ou outra como eu, muito raro, que acredita mais em você do que você mesmo e que vai provocar o seu crescimento. Mas, porém, todavia, entretanto, de regra, você vai ter companhia na miséria. Agora, meu amigo, experimenta sonhar os sonhos de Deus para a sua vida. Experimente a busca do extraordinário. Experimente fazer coisas grandes nessa vida. Experimente acreditar na história de Gênesis 1:26, que Deus criou o homem para dominar sobre todas as coisas. Experimente acreditar em Filipenses capítulo 4, versículo 13, que diz: posso todas as coisas daquele que me fortalece. Experimente acreditar em Filipenses 4:19, que diz: o meu Deus suprirá todas as vossas necessidades segundo as suas riquezas na glória em Cristo Jesus. Experimente acreditar lá em Jeremias capítulo 29, versículo 11, que diz: pois eu bem sei que estou projetando para vós, diz o Senhor, planos de paz e não de mal, para vos dar fruto e uma esperança. Experimenta acreditar em Isaías capítulo 41, versículo 10,
Não temas, porque eu sou contigo, não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te fortaleço e te ajudo e te sustento com a destra da minha justiça. Experimenta acreditar lá em Romanos capítulo 8, versículo 28. E sabemos que todas as coisas concorrem para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Experimenta. Coloca aqui para mim, por favor. Experimenta. Você pode ter a mais absoluta certeza. Você vai ser odiado basicamente de graça, simplesmente porque você acredita em coisas extraordinárias. Várias vezes eu tive na situação de José, sendo odiado, pessoal, enchendo o saco, simplesmente porque eu acreditava e continuo acreditando em coisas extraordinárias. Olha a minha camisa aqui, ó. Olha aqui, ó. Kennedy Space Center. Eu comprei agora, já numa outra vez que eu fui à NASA. Fui à NASA, SpaceX, Blue Origin, que ficam no mesmo lugar, no Cabo Canaveral. Cerca de 150 quilômetros, 120 quilômetros de Orlando, nos Estados Unidos. Porque uma das coisas que eu já criei no Invisível foi uma empresa de exploração espacial. Como assim, Paulo? Uma empresa com capacidade para, por que não, né? Vem de um brasileiro. Com capacidade de lançar um foguete para o espaço. Rapaz, entenda uma coisa. O tamanho do seu sonho determina o tamanho do seu movimento. Quem sonha pequeno, fala a doutora Érica, quem sonha pequeno, age pequeno. Quem sonha grande, age grande. Escuta. Quem sonha pequeno, age pequeno. Quem sonha grande, age grande. Você quer voltar a agir grande? Você quer agir de forma extraordinária? Acredite, você precisa sonhar grande. Você precisa sonhar grande. Você precisa sonhar grande. Se você não sonha grande, você age pequeno. O que faz você sonhar grande, o que faz você se movimentar de forma extraordinária, é o tamanho dos seus sonhos. Observe uma coisa. Hoje à noite eu vou jogar pela categoria avançada. Ó, pela categoria avançada aqui de Alphaville, de tênis. E aí, o que acontece? Quando eu comecei a jogar tênis, para quem acompanha aqui, talvez se lembre, eu deveria jogar a categoria C, que é a categoria de iniciante. Tinha lá 4 meses de tênis. 4 meses de tênis, você joga categoria iniciante. E aí eu perguntei quais eram as categorias que existiam. E aí o professor falou: categoria C, categoria B, que é intermediário, categoria A, que é avançado. Aí presta atenção. Eu falei assim: eu vou jogar na... professor, qual você acha que eu deveria jogar? Aí ele falou assim: ó, você já não está tão iniciante, então pode jogar na B, que é a categoria intermediária. Aí eu falei para o meu assessor o seguinte, eu falei: me inscreve na A. Aí o professor falou assim: não, você não entendeu. Eu falei B. Aí eu virei para o meu assessor e falei assim: A, me inscreve na A. Aí ele falou de novo: Paulo, você tem que jogar na categoria B, não é na A. Eu falei: não, tem que jogar na A. Eu falei: rapaz, eu já tenho experiência com isso. Jogue na B. Eu falei: mestre, coisa mais rara que você vai ver na vida é eu andando com pessoas do meu nível.
Eu estou sempre andando com pessoas que estão o nível acima. Escutem uma coisa aqui, senhores. Olha só, Patrick. É melhor ser um idiota na mesa de pessoas extraordinárias do que ser uma pessoa extraordinária na mesa de pessoas idiotas. Essa é forte. Quem acredita nisso aí, diga amém. Eu solto glória a Deus aí nos comentários. É melhor ser uma pessoa idiota na mesa de pessoas extraordinárias do que uma pessoa extraordinária na mesa de pessoas idiotas. E aí eu falei, cara, pode me deixar na categoria A. Eu fui lá e no meu primeiro jogo eu peguei o primeiro colocado de mais de 2.000 tenistas na categoria A. E aí o resultado, 6-0 para ele em menos de 40 minutos. Foi um verdadeiro atropelo. Cara, não deu nem pro cara esquentar. Ainda bem que um rapaz que eu patrocinava, melhor de Alphaville, tava lá, ainda bateu uma bolinha com ele. Mas tomei uma surra. Foi violento. Aí meu professor chega e fala assim pra mim, ó Ellen. Professor Paulo, você entendeu? Você entendeu agora? Preste atenção nisso. Você entendeu agora? Cara, você tem que jogar a B, não é a A. Eu falei, não. Eu tenho que te perguntar, professor, se você entendeu. O meu lugar é A, por enquanto. Depois eu vou para especial. Não, mas como assim? Vai. Eu sei agora a distância e o quanto que eu preciso treinar para poder ir mais longe. Se eu tivesse jogado a categoria B, eu certamente não veria o tamanho da montanha que eu tenho que escalar. Então eu estou satisfeito de ter jogado. Tanto que não arreguei nenhuma vez, joguei mais 4 vezes categoria A. Já fui semifinalista da categoria 35+, e na categoria livre, né? Aí pega qualquer idade. Vou jogar hoje de novo. Primeira rodada. Mas o que acontece? Com esse mesmo cara que eu perdi em 35 minutos, nós fizemos um jogo 3 meses depois, também pela Liga Alphaville de tênis. E aí o jogo já foi de 1h50. Ele ganhou 6-2, acho que foi 6-2, 6-1. Mas aí já foi em 1h50. E eu tenho certeza que quando eu jogar com ele de novo, e vai acontecer, meu amigo, vai ser muito difícil ele ganhar de mim. Porque agora, aqui ó, é outro nível. Agora, a quantidade de pessoas nível A que eu já ganhei nos últimos tempos, cara, é absurdo. E eu vou continuar ganhando. Por quê, Paulo? Porque seja no tênis, seja nas finanças, seja nas empresas, cara, você precisa sonhar grande. Escreva aqui pra mim, gente. Sonho grande, vai. Escreva aqui, sonho grande. Escreva aí, vai. Sonho grande. Olha o sonho de José. Olha o sonho de José, se liga. Engraçado, por mais repetitiva que seja uma palavra sobre sonho, ela serve para todo mundo. Eu tenho certeza que basicamente todo mundo que está nessa live precisa redesenhar seus sonhos. Basicamente todas as pessoas que estão nessa live precisam redesenhar seus sonhos. Ó, se liga. Ouvi, rogo-vos, esse sonho que eu sonhei. Eis que estávamos amarrando feixes no campo, e eis que meu feixe se levantava e ficava em pé, e eis que vossos feixes estavam em pé ao redor e faziam reverência ao meu feixe. E seus irmãos lhe disseram: deverias tu reinar sobre nós?
ou deverias ter domínio sobre nós? E eles o odiaram ainda mais por seus sonhos e por suas palavras. E ele sonhou ainda outro sonho e o contou a seus irmãos e disse: eis que eu sonhei mais um sonho, e eis que o sol e a lua e 11 estrelas faziam reverência a mim. E ele contou a seu pai e a seus irmãos, e seu pai o repreendeu e lhe disse: o que é este sonho que tu sonhaste? Iremos eu e tua mãe e teus irmãos de fato nos curvar diante de ti em terra? E seus irmãos o invejaram, mas seu pai observou o que se dizia. Meu irmão, não tinha nem acontecido, o cara só sonhou. O cara só sonhou. Agora, esses sonhos aí, quem deu esses sonhos para José? Foi Deus. Então, nessa manhã, deixa eu te falar uma parada. Eu quero que você se lembre o seguinte: Deus, maravilha, Cássio. Deus, escuta o que eu estou te falando aqui. É especialista em fazer coisas extraordinárias, coisas sobrenaturais. Você está vivendo coisas naturais por não almejar insistentemente as coisas sobrenaturais. Quer ver? O que que você almejou de sobrenatural essa semana? O que que você almejou de sobrenatural para esse ano? Como tem sido as suas conversas? Como tem sido as suas orações? Queridos, eu estou aqui nessa manhã para falar de um Deus vivo, para falar de um Cristo ressurreto, para falar de um Deus que criou os céus, que criou a terra. Eu estou aqui para falar de um Deus que tirou Daniel da cova dos leões, que livrou Sadraque, Mesaque e Abednego da fornalha de fogo. Eu estou aqui para falar do Deus que tirou esse sonhador José da prisão e colocou como governador do Egito. Eu estou aqui para falar de um Deus que pega um garoto de 17 anos chamado Davi e coloca pressão, e esse moleque vence um gigante experiente na batalha. Eu estou aqui para falar de um Cristo que ressuscitou um morto chamado Lázaro, que fazia paralíticos andarem, cegos enxergarem, surdos ouvirem. Então deixa eu te falar uma coisa, você que está me assistindo aqui, para nós conversarmos no mesmo nível, o que você tem que fazer? Você tem que acreditar mais em você. Você tem que acreditar naquelas coisas que Deus falou a respeito de você. Vamos fazer uma coisa, todos nós que estamos aqui, vocês topam a partir de agora, aí onde vocês estão, pegar papel, pegar caneta e começar a escrever coisas que você quer viver com Deus nessa sua experiência terrena. Talvez já tenha tempo que você não sonha com um carro novo, com uma casa nova, com viagens, com fazendo missões. E hoje é o dia de você restaurar isso. Quem acredita nisso? Escreva para mim aqui assim, ó: sonho grande. Vai, quem acredita nisso, fala assim: sonho grande. Vocês topam, gente? Fala para mim, vocês topam? Vai, quero ver. Sonho grande, vai, escreve aí, vai. Sonho grande.
Coloca essa aqui, vamos ver. Vamos ver. Sonho grande. Eu já estou com papel e caneta. Então, vamos se mexer agora. Vamos acreditar na graça. Vamos acreditar naquilo que o Senhor tem para as nossas vidas. De vez em quando dá vontade de avançar em algumas pessoas que parece que esqueceram o tamanho da graça do Senhor, o tamanho das coisas que Deus faz. Ela está focada no tamanho do... Parece clichê que eu vou falar isso, mas é verdade. A pessoa está focada no problema que ela esquece. Ela foca tanto no tamanho do problema que ela esquece do tamanho do seu Deus. Deixa eu te falar, querido, vocês que estão me assistindo agora de manhã, vocês foram chamados para a glória, vocês foram chamados para o extraordinário, vocês foram chamados para coisas grandes, vocês foram chamados para dominar, vocês foram chamados para fazer coisas extraordinárias. Só que a maioria das pessoas desse mundo está conformada. Daqui 5 anos, daqui 10 anos, você vai encontrar com essas pessoas e elas estarão exatamente no mesmo lugar. Senhores, eu sei que eu já recebo muitos elogios. Eu sou um cara que se formou em direito, pós-graduou-se em direito constitucional, direito administrativo, direito civil, processo civil. Eu passei 17 vezes em concurso, 14 vezes em 14 estados na prova objetiva do concurso mais cobiçado do Brasil. Virei tabelião de notas, tabelião de protesto, registrador de imóveis, título dos documentos, pessoas jurídicas, pessoas naturais. Eu fui um cara que devia R$1 milhão e depois criou mais de 10 negócios multimilionários. Criei o maior centro de eventos de Alphaville, tem outros centros de eventos. Já viajei para quase 30 países. Mas deixa eu te falar uma coisa. Eu tenho certeza que eu ainda não vivi nem 0,1% daquilo que Deus tem preparado para mim. Eu tenho certeza que eu não vivi ainda nem 0,1%. E hoje mesmo, nessa manhã, eu vou aumentar, eu vou expandir os sonhos em Deus, porque aquele que me dá o sonho também é poderoso para me dar o que eu preciso para realizar. Hoje é um dia que eu quero que você declare na sua vida que chega de viver de migalhas. Deus te chamou para viver coisas grandes. Escreva aqui para mim, vai. Chega de migalhas. Chega de migalhas. Chega de migalhas. Ei, escuta uma coisa. O jantar está servido. O jantar está servido. A glória está disponível. O vento está soprando a seu favor. O sol da justiça, a estrela da manhã, o maravilhoso, o conselheiro, o príncipe da paz, o pai da eternidade, o pai das luzes, o alfa, o ômega, ele está à sua disposição para você chamá-lo através de oração e as coisas grandes se manifestarem na sua vida. Então, chega de amargura. Então, chega de se conformar com o que você está vivendo por conta das frustrações que você já passou. E hoje é dia de você se levantar em Deus. E se você se levantar em Deus, meu querido, deixa eu te falar uma coisa. Não interessa quem se levante contra você. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Mas tu não serás atingido. Mas tu não serás atingido. Lembre-se disso, querido. Presta atenção numa coisa que às vezes você pode ter esquecido. João capítulo 3, versículo 16.
um dos meus versículos preferidos. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Porque Deus amou o mundo de tal maneira. Ei, talvez você não tenha sentido o carinho da tua esposa, o carinho do teu marido, o carinho do seu pai, o carinho dos filhos, mas nessa manhã eu quero que você experimente o carinho do Senhor, o cuidado de Deus com a sua vida, mesmo nas suas falhas, mesmo nos seus desafios. Eu quero que você lembre-se que você é amado num nível completamente especial. Você é amado nesse nível aqui, ó, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Salmo 37, versículo 4 diz: deleita-te também no Senhor, e Ele concederá o que deseja o seu coração. Isaías capítulo 43, versículo 2, parece clichê, mas não é. É a expressão da glória do Senhor: quando passares pelas águas, eu serei contigo; quando pelos rios, eles não te submergirão; quando passares pelo fogo, não te queimarás, nem a chama arderá em ti. Agora, sabe qual que é o detalhe? Eu leio isso aqui desde quando eu tinha 15 anos de idade. Desde quando eu tinha 15 anos de idade, quando eu me converti a Cristo, eu escutava uma palavra, pastor Takayama, pastor Gilmar Santos, pastor Silas Malafaia, e imediatamente eu ia em busca de fazer coisas extraordinárias, sonhar coisas grandes. E eu já vi as pessoas desde lá de trás me recriminando pelo que eu sonhava. Mas o que eu não entendia na vida daquelas pessoas, e eu não entendo na sua se você estiver assim, é isso aqui, José Flávio, é isso aqui, Gabriel Eduardo, ó. A Bíblia está dizendo para mim: quando passares pelas águas, eu serei contigo; quando pelos rios, eles não te submergirão; quando passares pelo fogo, não te queimarás, nem a chama arderá em ti. A palavra está dizendo em Josué capítulo 23, versículo 14: eis que vou hoje pelo caminho de toda a terra, e vós sabeis que em vossos corações e em vossas almas que não tem falhado uma só palavra de todas as boas coisas que a vosso respeito falou o Senhor vosso Deus. Nenhuma delas falhou, mas todas se cumpriram. Rapaz, segunda carta de Paulo aos Coríntios diz: pois, tantas quanto forem as promessas de Deus, nele está o sim. Portanto, é por ele o amém, para a glória de Deus, por nosso intermédio. Senhores, vocês são filhos dessa promessa. Pelo amor de Deus, escreva aqui embaixo para mim. Você que acredita como eu, escreva: eu sou filho da promessa. Escreva, vai: eu sou filho da promessa. Escreva aí, vai: eu sou filho da promessa. Deixa eu te falar. Filipenses capítulo 1, versículo 6 diz: tendo por certo isto mesmo, que aquele que em vós começou a boa obra e aperfeiçoará até o dia de Cristo Jesus. Isaías capítulo 41, versículo 13 diz: porque eu, o Senhor teu Deus, te seguro pela tua mão direita e te digo: não temas, eu te ajudarei. Eu te ajudarei. Números capítulo 23, versículo 19 diz: Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Porventura, tendo ele dito, não fará, ou havendo, não cumprirá. O vento impetuoso do Senhor pode invadir sua vida hoje.
Mas deixa eu te falar uma coisa. Você vai ter que se posicionar. Você vai ter que se colocar no lugar que Deus tem para você. Lugar extraordinário. Sabe o que é engraçado? Deixa eu te falar uma coisa. Eu sinceramente acredito que esses lugares aqui, ó, dos bilionários, dos multimilionários, eles precisam ser ocupados por filhos da luz, por pessoas que querem contribuir para o reino, que querem contribuir para as coisas do Senhor. Então, eu preciso que você, que está me assistindo aqui agora, deseje o extraordinário para a sua vida. Eu preciso que você sinta isso, eu preciso que você se envolva com isso, sabendo que você pode expandir a glória do Senhor, sabendo que você pode virar uma referência. Leia, sabe uma coisa, querido, você que está me assistindo aqui, tem muitas coisas que você não está vivendo, não é porque Deus não quer, não é porque Deus não sonhou para você, é porque você não se posiciona. Acredite, é porque você não se posiciona. Eu quero chamar você para o seguinte. Eu quero que você crie um novo cartão de identidade hoje. Eu quero que você crie um novo cartão de identidade, onde você vai colocar: eu sou ricamente abençoado, eu sou altamente favorecido, eu sou profundamente amado, eu sou talentoso, eu sou ungido, eu sou capaz, eu sou multimilionário. Ei, você precisa, a partir de hoje, falar sobre você, lembrar para você as coisas em relação às quais Deus já falou sobre você. Você tem que acordar logo cedo e falar: eu sou próspero, eu sou redimido, eu sou perdoado, eu sou saudável, eu sou criativo, eu sou seguro, eu sou disciplinado, eu sou qualificado, eu sou motivado, eu sou valioso, eu sou determinado, eu sou equipado, eu sou empoderado, eu sou ungido, eu sou próspero na presença daquele que era, daquele que é, daquele que há de vir. O que você tem falado sobre você? Você quer ver uma coisa que eu fico indignada quando eu encontro um cristão medíocre? Como é que tá, irmão? Sabe como é, né, irmão? Tô na prova. Sabe como é? Só luta. Agora eu vou falar com você que não é cristão, é empresário. Como é que tá? Ah, sabe como é, né? Tá difícil, tá complicado. Mas a gente tá levando. Não, não. Essas coisas não combinam com pessoas extraordinárias. Senhores, pessoas extraordinárias falam de coisas extraordinárias. Escreva uma coisa pra mim aqui embaixo. Escreva assim, ó: palavras criam destino. Vai. Palavras criam destino. Se você tiver com um pouquinho de preguiça, escreva só PCD. Palavras criam destino. Eu queria que você, a partir de hoje, eu desejo que você fale das coisas que você quer viver e não das coisas que você quer esquecer. O que que José estava falando em Gênesis capítulo 37? De coisas que certamente ele queria viver e não de coisas que ele queria esquecer. Tem pessoas que passam o dia inteiro falando de coisas que querem esquecer e não das coisas que quer viver. Querido, a partir de agora, se manifeste, se posicione, passe a falar das coisas que você quer viver e não das coisas que você quer esquecer. Chega até o seu filho e fala assim: filho, sabe o que que vai acontecer na sua vida? Começa a profetizar de olhos abertos. Não precisa falar em línguas estranhas para profetizar. Chega, você tem autoridade como embaixador da palavra, como embaixador do reino. Você pode chegar: filho, deixa eu te falar, você vai ser
Eu vejo que você é um grande empresário, você é um multimilionário, você é uma pessoa que vai expandir a glória de Deus aqui na terra, você é uma pessoa que vai levar uma palavra, que vai curar muitas pessoas, e começa a profetizar na vida dele. Chega até os seus colaboradores e fala: gente, o que nós estamos fazendo aqui? Nós estamos vendendo. Não, nós não estamos vendendo, nós estamos construindo coisas extraordinárias. Nós estamos marcando essa geração e marcaremos a próxima geração a partir do impacto que nós vamos criar nessa geração. Ei, aquilo que sai da sua boca gera vida ou gera morte. O poder da vida e o poder da morte está na sua palavra, está na sua língua. Passe a usá-la a partir de agora de uma maneira completamente extraordinária. Deixa eu te falar uma coisa. Se as pessoas que estão andando perto de você não estão, se as pessoas não estão achando você meio xarope, achando você sonhador demais, é porque você já se conformou com esse mundo, você já se conformou com as coisas passageiras. Eu desejo um vento impetuoso para a sua vida. Gente, faz o seguinte: pega essa live aqui, você que está curtindo, manda ela para 21 pessoas. E eu quero que você, e você que acredita no que eu estou falando aqui, escreva amém, vai, manda um amém aqui embaixo, eu quero ouvir de vocês, vai, manda aí, manda um amém, quero ouvir aí. Lilian, Ginevaldo, Sabrina, Jefferson, Silvia, Diego, Fabrícia, Priscila, Maria, Celeste, Adriana, André Rinaldi, deixa eu te falar. Antes de ontem, quase todos os dias eu mostro aqui oportunidades para você faturar com leilão de imóveis, com parcelamento do solo e algumas outras coisas que eu ensino aqui. Quando você olha a oportunidade e você não age, eu já percebo que você não acredita naquilo ali. Se você não quiser acreditar que você pode bater o seu primeiro milhão com leilão de imóveis, com parcelamento do solo, com outras coisas que eu poderia te ensinar, tudo bem, eu compreendo, mas eu não compreendo você ficar parado, ficar inerte diante daquilo que Deus falou a seu respeito. Aí sinceramente, você pode ficar parado diante do que eu falo, mas você não pode ficar parado, Paulo, você não pode ficar parado diante do primeiro livro de Crônicas, capítulo 16, versículo 34. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, Roberto Navarro, porque a sua benignidade dura para sempre. Você não pode ficar parado diante do Salmo, capítulo 50, versículo 15, que diz: invoca-me no dia da angústia, eu te livrarei e tu me glorificarás. Não. Você não pode ficar parado diante disso. Você tem que se movimentar. Naum, capítulo 1, versículo 7. O Senhor é bom, uma fortaleza no dia da angústia, e conhece os que nele confiam. João, capítulo 8, versículo 36. Se pois o Filho vos libertar, vós sereis livres. Não dá para ficar parado diante disso. Querido, não fique parado diante das promessas. Milagre é provocado. Você precisa entender isso. Se Deus quiser, Ele vai me curar. Se Deus quiser, Ele vai ressuscitar a minha empresa. Meu amigo, através da oração, você consegue mudar até uma determinação divina. Porque lá em Isaías capítulo 38 está dito que o rei Ezequias iria morrer. Foi uma profecia levada por Isaías. Mas o rei Ezequias falou: opa, vou morrer não, porque eu sei o Deus que eu sirvo. Ele ajoelhou e orou ao Senhor.
Sabe o que aconteceu? Antes que ele saísse, antes que Isaías saísse das imediações do castelo, Deus falou para Isaías: volta lá e diga para o meu filho que eu estou acrescentando 15 anos de vida para ele. Deixa eu te falar uma coisa. Até diante de uma morte que foi anunciada pelo Senhor, você pode alcançar a vida através da oração. Você pode ter certeza, se você não acredita que você pode fazer, se você não acredita que a sua empresa pode chegar no nível que você quer, é porque está faltando intimidade com o Senhor. Se você tiver intimidade com Ele, se você estiver de joelhos diante dEle, se você estiver louvando a Ele, você vai ter coragem de abrir a empresa que você não tinha. Você vai ter coragem de falar com seus filhos como você nunca falou. Você vai ter coragem, mesmo tendo 1 milhão em dívidas, como um dia eu tive, de se levantar e fazer coisas extraordinárias. Você vai ter coragem. Você vai ter coragem. Você vai ter coragem. Ô, gente. Eu não sei se vocês aí, onde estão sentindo a mesma coisa que eu estou sentindo aqui, mas eu desejo que o meu espírito testifique com o seu aí, que o espírito da verdade impacte sua vida aí no seu quarto. Fala para mim onde vocês estão me assistindo aí, comenta aqui embaixo, onde vocês estão me assistindo, no carro, na academia, onde? Meu querido, sabe o que acontece? A Bíblia é um cardápio. A Bíblia é um cardápio com mais de 8 mil promessas. E a maioria das pessoas vai morrer sem usufruir de 10, 20, 30 promessas. Na Bíblia tem um cardápio de oportunidades, de coisas que você pode viver. E aí eu te pergunto, você vai ficar parado diante de um cardápio? Um dia eu estava em Beverly Hills, na Califórnia, e foi engraçado. Que tem uns 5, 6 anos já. Cara, eu vi tanta Lamborghini num espaço de 2 horas que nem me impressionava mais Lamborghini. E outra coisa, eu vi tanta riqueza, tanta prosperidade que eu falei assim, cara, a vida é... Eu imaginei assim, ó. Chega um garçom e ele te dá um cardápio limitado, pratinho executivo. E aí você pede baseado naqueles 3 pratinhos que estão ali. Só que lá dentro existe um outro cardápio com milhares de opções. A maioria das pessoas vai viver de prato executivo a vida toda. Ei, eu preciso de pelo menos umas 7 pessoas aí que queiram viver o extraordinário a partir de agora, gente. Eu preciso, cara. Eu preciso. Tem alguém, gente, que quer unir sua fé comigo aí? Fala, cara, vamos fazer coisa extraordinária.
Tem alguém que quer subir energia comigo aí? Sabe o que você vai fazer hoje? Cara, você vai visitar. Você pode não ter um real, mas você vai visitar o condomínio que você quer morar. Marca uma visita agora. Agora, marca uma visita. Quero morar no seu condomínio, Paulo. Cara, procura uma casa que está alugando, que está vendendo e visita. Paulo, quero morar no condomínio aqui na cidade e tal, mas eu não tenho dinheiro, Paulo, para comprar ainda. Ah, não. Para de comprar as coisas com dinheiro, você tem que comprar com fé, meu irmão. Você tem que comprar com fé. Começa na mente, cara. Não começa com dinheiro, acredite. Eu sou testemunha. Eu conheci minha esposa. Eu pegava R$5 emprestado com o Felipe. Era R$2,50 para ir, R$2,50 para voltar. Gente, mas eu já falava das coisas que eu falo hoje. Eu já falava. Ei, vá para o melhor restaurante da sua cidade hoje. Vá para o melhor restaurante da sua cidade hoje. Anota para mim, experiência muda frequência. Você sabe que dois de meus profetas preferidos são Eliseu e Elias, né? Pelo nível de abuso dos caras, eles eram bravos. Os caras eram muito bravos. Ó. Deixa eu falar uma coisa aqui. Elias, presta atenção. Elias, ele dividiu as águas do Jordão. Você escuta muito falar sobre Moisés, né? Mas você esquece que isso aconteceu através de Elias também. Ele dividiu as águas do Jordão. Olha só, doutor Everton. Elias dividiu as águas do Jordão. Ele sarou as águas de Jericó. Ele multiplicou o azeite da viúva. Ele levantou o menino de entre os mortos. Ele curou pessoas que haviam sido envenenadas. Ele alimentou pessoas com fome. Ele curou Naamã da lepra. Fez o machado flutuar e orientou reis em tempo de guerra. Aí, deixa eu te falar uma coisa. Na verdade, o Naamã aqui está errado. Pessoal, não estou errado. Naamã aqui é feito de Eliseu. Deus fez através de Eliseu, não de Elias. Aí um cara chamado Eliseu andava com Elias. Como ele andava com Elias, ele também realizou vários milagres. Multiplicação de pães, ressurreição do filho da Sunamita. A história do machado é com ele, não é com Elias. Se Google aqui sabe menos do que eu da Bíblia, que conversa é essa? A cura de Naamã, Deus fez através dele. O que você quer dizer com isso, Paulo? Se você quer ser grande, ande com pessoas grandes. Honre pessoas grandes. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Vocês jamais serão grandes andando com pessoas pequenas. Não tem como. Você quer fazer coisas grandes, coisas extraordinárias? Quem quer fazer coisas extraordinárias, gente? Fala assim, eu. Você quer? Então é o seguinte.
Para de andar com gente idiota. Para de andar com gente invejosa que não honra as pessoas que chegaram lá. Ó, eu tô lendo aqui Forbes, beleza. Aí eu tô vendo aqui. Que o Eduardo Saverin é o segundo homem mais rico do Brasil, Jorge Paulo Lema o terceiro, Marcel Herman Telles é quarto, João Moreira Salles é o quinto homem mais rico do Brasil, Walter Moreira Salles, o lá do Itaú, está ali na oitava posição, André Esteves, sexta posição. Aí, se tem pessoas do meu lado, começam a falar mal dessas pessoas que chegaram em lugares grandes, extraordinários, cara, de verdade, eu já me afasto da pessoa. Eu já me afasto. Por quê? Porque eu sei que essas pessoas aqui precisam consertar certas coisas em suas vidas. Mas a pessoa que não prosperou também tem. E o que eu quero com essas pessoas? Eu quero ver o que essas pessoas fizeram que eu não fiz. O que elas fazem que eu não faço, para eu poder aprender com elas. Você entendeu a parada? São Paulo tem 105 bilionários. Rio de Janeiro tem 40. Santa Catarina, 35 bilionários. Rio Grande do Sul, 20 bilionários. Minas Gerais, 19 bilionários. Ceará, 17 bilionários. Paraná, 7 bilionários. Goiás, 6 bilionários. Maranhão, 4 bilionários. Bahia, 2 bilionários. Espírito Santo, Pará e Paraíba, 1 bilionário. Opa! Então deixa eu te falar uma coisa aqui. Aí eu quero olhar. O que São Paulo tem mais violento que os outros estados que gera tanto bilionário? Você entendeu o jogo? Você precisa entender. Você precisa andar com gente boa. Sabe aquela história de que você é a média das 5 pessoas com quem você mais convive? Isso não é conversa fiada não, isso é verdade. Você quer fazer coisas extraordinárias? Às vezes você tem um irmão que é maravilhoso, é bênção de Deus, mas ele não quer crescer mais. Você vai ter que andar com gente mais foda, você vai ter que andar com gente, com os irmãos que querem crescer, que querem viver outro nível na vida deles. Você tem que consumir. Você tem, aqui, ó. Eu falei de bilionários. Aí a Germina Pimentel falou assim: eu seria a próxima bilionária do Piauí. Você entende? A palavra que sai da sua boca determina a mesa que você senta. E a mesa que você senta determina o contrato que você fecha. Quem acredita nisso diz: eu creio. Escreva aqui para mim, vai. Escreva aqui: eu creio. É por isso que da sua boca tem que sair palavras que criam um destino que você quer, não que você quer se livrar. Próximo bilionário do Piauí aqui também. Amém. Ligo minha fé com a fé de vocês aí. Dono da Casa Bahia, Michel Klein. Vocês sabiam que o Michel Klein é o 51º homem mais rico do Brasil? Vocês sabiam que um dos donos do BTG Pactual, Renato Monteiro dos Santos, é um homem de 5,6 bilhões e está na posição 66, primeiro bilionário do Acre, olha aí. Agora imagine as coisas extraordinárias que você pode colocar, como você pode utilizar essa expressão da glória do Senhor na sua vida, de prosperidade, para abençoar pessoas. E se você é apaixonado por Cristo, não vai ser 1 milhão, 1 bilhão que vai afastar você dele. Quanto mais eu tenho prosperado, mais próximo eu tenho estado do Senhor, diga-se de passagem. Henrique do Bugras, 27 anos, 4 bilhões e 350 milhões. Pedro Franceschi, 26 anos, nascimento no Rio de Janeiro,
Os meninos prodígio. 4 bilhões e 350 milhões de reais. É, Ronaldo César, da Energisa Investimentos. 4,3 bilhões. Pense grande nos negócios e na vida. Ei, pense grande nos negócios e na vida. Pense grande nos negócios e na vida, exatamente. Pense grande nos negócios e na vida. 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 Isso vai fazer você tomar decisões diferentes. Isso vai fazer você pisar em lugares diferentes. Isso vai fazer você viver coisas completamente extraordinárias acima da curva. Você quer viver coisas extraordinárias? Hoje é o dia. Hoje é o dia. Ó, decision changes condition. Decisão muda condição. Entscheidung ändert Zustand. Que é decisão muda condição em alemão. Deixa eu te falar uma coisa. Que tal, a partir de agora, você viver coisas que você nunca viveu? Que tal você, ao sair dessa live, ao finalizarmos aqui a oração, você fala, cara, vou retomar. Vou fazer coisas que eu não estava fazendo. Vou caminhar para onde eu não estava caminhando. Vou viver um extraordinário que eu não estava vivendo. Que tal, hein? Que tal? Que tal? Que tal você ressuscitar seus sonhos? Que tal você fazer isso? Que topa ir para um outro nível? Que topa ir para um outro nível? Fala, eu, vai. É, em inglês eu falaria assim, embrace the power of prayer. Abrace o poder da oração. Abrace o poder da oração. Quando você tem essa intimidade com Ele, você com a mais absoluta certeza não se curva absolutamente diante de nada, diante de ninguém. Quem vai para outro nível? Pai, fala em outro nível. Boa, Marina. Outro nível. É, olha que interessante, ó. Eu falei aqui um pouco inglês, aí a Marina já mandou de lá. Pô, é isso que eu tô falando para vocês. O fato de você estar perto de pessoas que buscam crescimento vai fazer você buscar crescimento. Você faz coisas grandes sem você até perceber que está fazendo. Por quê? Porque a outra pessoa está fazendo. Sacou? Porque a outra pessoa está fazendo. É, aqui ó, discurso do John Kennedy. É, nós queremos ir à lua. Um dos discursos assim que você deveria ver o tempo todo. Travou aqui. Agora já estou em outro nível. Show. É isso aí. Sua mentalidade leva você para outro nível. We choose to go to the moon. Um dos discursos que eu mais gosto é justamente esse aqui, do John Kennedy. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. Because that goal will serve to organize and measure the beast of our energies and skills. Because that challenge is one that we are willing to accept, and we are unwilling to postpone, and one wish
Win, tend to win. Resumindo, nós decidimos ir à Lua não porque é fácil, mas porque é difícil. Deixa eu falar uma coisa para você que está me assistindo aqui. Fazer coisas difíceis vai fazer você realizar coisas grandes. Por quê? Porque quando você expande sua mente fazendo coisas difíceis, vários desafios que para os outros são gigantes, para você é fácil. Fazer coisas difíceis vai tornar as coisas fáceis, acredite. Então não fuja do difícil. Em frente, vai para cima, faça acontecer. Lembre daquilo que Deus chamou você para fazer. E não se curve diante de absolutamente nada. Quem vai até o final, gente? Paulo, eu tenho medo de arrematar o leilão de imóveis. Enfrenta esse medo hoje. Enfrenta esse medo hoje. Paulo, eu tenho medo de fazer meu primeiro loteamento. Enfrenta esse medo hoje. Paulo, eu tenho medo de conversar com fulano e tal. Faça hoje. Faça hoje. Faça hoje. Faça hoje. Faça hoje. Faça hoje. Tira um print aí do quinto dia do despertar com Cristo aqui. Tira aí. Nós vamos para a oração, tá? Que é o melhor momento aqui. Tirou aí? Maravilha. Bora. Bora, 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 bora. Vamos agradecer o Senhor agora? Mete a mão no botão do coração aí, ó. Manda essa live aí, todo mundo, gente, para 7 pessoas, bora? Dá pra gente pegar um pessoal aqui ainda para fazer essa oração com a gente no final. Vamos? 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mandei para 7 pessoas, que tal? Manda para 7 pessoas e fala assim: D7, que é decolei 7. Ora, enquanto isso, eu separo a música aqui para a gente agradecer. Bom, Lucilene, vamos agradecer. Vamos, Deus, muito obrigado por mais um encontro aqui do Despertar com Cristo. Muito obrigado pela sua graça, muito obrigado pelo seu amor, muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito na nossa vida. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado. Muito obrigado por mais uma manhã na sua presença, muito obrigado por mais uma manhã de Despertar com Cristo. Muito obrigado. Muito obrigado. Que essas pessoas saiam daqui ricamente abençoadas, altamente favorecidas, profundamente amadas. Que essas pessoas saiam daqui altamente impactadas pela sua presença e fazendo coisas grandes, porque elas vão mostrar que elas acreditam a partir daquilo que elas fazem, não a partir daquilo que elas falam. Que elas se levantem para fazer coisas absolutamente extraordinárias. Deus, muito obrigado por mais um dia de vida, muito obrigado pela minha saúde, muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Que cada um saia daqui impactado pela tua presença, impactado pelo seu amor, para literalmente viver coisas que eles nunca viveram, que eles pisem em lugares hoje que eles nunca pisaram, que eles falem com pessoas que eles nunca falaram. Que eles sintam esse impacto e
saiam para conquistar debaixo de uma palavra que transforma, uma palavra que impacta, no nome de Jesus, amém. Gente, foi um prazer estar com vocês, estamos juntos. Quem não tirou print, ó, tira agora, vai. Tira o print aí e me marca. E convida pessoas para estar com a gente amanhã aqui, ó. Tira o print aí. Tira o print aí, você fala assim, ó, vem para despertar com Cristo. Ok? Tamo junto, gente, tamo junto, vai que dá. Bora. Bora para cima. Amanhã tem mais.